Você vai descobrir agora como um inventor americano conseguiu transformar a vida de 500 000 de crianças no mundo através do futebol. Iluminado esse inventor, viu? Através de uma bola, uma simples bola criada para suportar os mais precários campos do planeta. Uma bola indestrutível. A recepção é sempre assim, calorosa, festiva, como se um astro da música ou um ídolo esportivo estivesse na cidade. Mas esse homem não é famoso, e tudo que ele tem a oferecer são bolas de futebol. A alegria imensa tem outra explicação. É que essa bola não é comum e traz novas perspectivas para lugares onde o sofrimento é mais presente do que a felicidade. Ela não vai furar depois de algum tempo, como as outras que normalmente chegam a esses cantos esquecidos do planeta. Ela não vai ser estraçalhada por arames farpados ou pedras, que aqui fazem parte da paisagem dos precários campos de jogo. Essa bola é diferente, especial. A prova de que uma ideia simples pode fazer a diferença e melhorar a vida de muita gente. A ideia saiu da cabeça de Tim Hannigan, um inventor americano, e começou a ser concebida 7 anos atrás, numa noite comum, quando ele assistia TV em casa. Eu acompanhava uma reportagem sobre um campo de refugiados na África e fiquei chocado com uma cena em que crianças chutavam uma bola feita de lixo amarrado com plástico. Aquilo me devastou. Foi como se eu tivesse tomado um tapa na cara. A primeira reação de Tim foi querer doar bolas convencionais para aquelas crianças jogarem futebol. Ele conversou com a esposa, Lisa, e ambos resolveram contatar os responsáveis pelo local. Descobriram que os campos eram tão ruins que as bolas furavam ou estouravam após 1 ou 2 dias de uso. Quando uma criança vive numa situação daquelas, de tanta dor, de tantas perdas, ver uma bola estourar significa mais um desapontamento, mais uma frustração. Não poderíamos fazer isso com elas. Não fizeram. Tim preferiu buscar uma solução definitiva para o problema. Ele projetou uma bola feita com um plástico flexível e muito resistente, que conhecia de outros projetos, e criou um sistema de entrada e saída de ar constante. Assim, a bola poderia esvaziar sempre que fosse pressionada e depois retomar o ar do ambiente para recuperar o formato original. Fazia todo sentido, mas no papel. Tim não tinha dinheiro para fabricar um protótipo e achou que o projeto morreria ali. Foi aí que um astro da música passou a fazer parte dessa história. Durante os preparativos para um festival na Califórnia, Tim conheceu Sting, que tem no currículo mais de 100 milhões de discos vendidos. O inventor sabia do envolvimento daquele artista em causas humanitárias e aproveitou a chance para descrever o projeto da bola. O Sting interrompeu a conversa e disse: espera aí, você está me dizendo que sabe como fazer uma bola que nunca estoura? Falei que sim. Ele disse que era uma ideia importante para ajudar muita gente pobre no planeta e se ofereceu para pagar. Com dinheiro, o projeto decolou. As bolas viraram realidade em 2009 e rolaram perfeitinhas, primeiro nas instalações esportivas desse colégio na cidade de Oakland, nos Estados Unidos. Ali, funciona o projeto Futebol Sem Fronteiras, destinado a ajudar refugiados a se integrarem na comunidade. Um deles é Johannes Harish. Ao tomar contato com a novidade, ele imediatamente se lembrou do passado. Johannes cresceu na Eritreia, país do leste da África, e lá viveu até os 16 anos, quando imigrou para a América com os pais em busca de uma vida mais digna. O futebol sempre foi uma paixão de garoto, mas não havia bola que sobrevivesse a campos tão castigados. Depois de 2 semanas de uso, elas sempre estouravam. Então enchíamos nossas mesas com folhas e terra, amarrávamos com um cadarço e fazíamos uma bola que não estourava. Eu gostaria de ver se uma bola dessas sobreviveria naquelas condições. Era essa a questão, submeter a bola a condições realmente difíceis. O problema nesse caso é que os campos aqui são muito bons, planos, bem cuidados, não representavam um desafio algum para a nova bola. Para testá-la de verdade, Tim precisava de algo muito mais agressivo.
Ele então entregou o produto recém-criado para os cachorros do vizinho brincarem. E tome dentada. Essa bola passou 2 anos sendo mordida por 2 cães. E ela ficou com centenas, milhares de furos. Ainda está ótima, apta para um jogo. Cada furo desse representa uma bola que não está no lixo. Já parecia suficiente, mas o inventor foi além. Atropelou-a com um carro que pesa 1.600 quilos. E a bola voltou ao normal. E também esfaqueou a pobrezinha. Note que eu fiz um buraco nessa aqui com uma faca, um grande buraco. Minha mão cabe dentro e mesmo assim ela continua apta para uma criança brincar, porque continua quicando. Pronto, agora ele sabia que a bola aguentava o tranco. Tim então criou, com sua mulher, um projeto chamado Um Mundo de Futebol e passou a buscar financiamento para produzir em grande quantidade e assim distribuir as bolas pelo mundo, especialmente em zonas de guerra, comunidades carentes e campos de refugiados. Hoje o projeto já alcança 500 mil crianças em 158 países, sendo 45 na África, 41 na Europa, 33 na Ásia, 4 na Oceania e 35 nas Américas. São locais como a comunidade de Santa Gertrudes, em El Salvador, onde 60% da população vive em situação de pobreza extrema. O campinho é cercado por arames farpados e a molecada de lá já tinha até desistido de jogar futebol, tamanha quantidade de bolas destruídas. Quando Lisa visitou o local, foi logo fazer o teste para mostrar que tinha algo diferente. A bola se encheu de ar e o ambiente de sorrisos. Ter uma bola com a qual eles possam brincar em qualquer condição muda totalmente as perspectivas dessas crianças. Elas vão saber que aquilo é algo duradouro. Não podemos subestimar o valor do ato de brincar, especialmente para quem vive em condições tão desumanas. A ideia principal é justamente essa: permitir que as crianças brinquem e, ao menos por alguns instantes, esqueçam as dificuldades da vida. O foco não é esporte profissional, já que a bola não tem peso nem dimensões oficiais. Mesmo assim, em alguns casos, ela chegou a ajudar atletas. É o caso da experiência em Serra Leoa, na África. Lá, uma guerra civil iniciada em 1991 dizimou a população. Os conflitos cessaram só em 2002 e as cicatrizes ficaram. O país tem milhares de amputados. Gente que, apesar das dificuldades, não deixou de lado a vontade de jogar futebol. O problema é que os campos da periferia da capital, Freetown, nem sempre oferecem boas condições. Em uma das comunidades, a bola representou uma drástica mudança de expectativas. A bola simplesmente permitiu que o time treinasse mais vezes. Eles melhoraram, venceram campeonatos e chegaram até a excursionar pelo exterior. Na maioria dos países, as bolas chegam por meio de parcerias com ONGs locais. Foi o que ocorreu no Zanzibar, um arquipélago ao largo da costa da Tanzânia, na margem leste da África. Uma região de contrastes. Natureza rica e gente pobre. Mais da metade da população vive com o equivalente a R$2 por dia. Eles adoram futebol e jogam com qualquer coisa que role nos campinhos maltratados. E claro, se oferecerem algo melhor, eles trocam na hora. Por causa de um pedido de uma ONG chamada Salve as Crianças, Zanzibar recebeu uma grande remessa. 20 mil bolas de uma só vez. O suficiente para fazer quase todas as crianças do país terem a chance de brincar. Em pouco tempo, foi possível até organizar um campeonato, com direito a festa, dança e estádio cheio. Cada bola custa o equivalente a R$80. Elas são vendidas apenas no site da organização de Tim. Para cada bola comprada, uma é doada para uma instituição que lide com crianças carentes. We make a ball. Nós fazemos uma bola, simples assim. Não temos nenhum envolvimento com política. Não nos metemos em outras questões. Não sou especialista em nada. Eu só quero fazer cada vez mais bolas, nada mais. Um pensamento simples, como a bola que ele criou. Porque as soluções, muitas vezes, não precisam ser complexas. No fim das contas, Tim ajuda crianças a serem crianças. Não parece nada, mas é tudo.